Aí tudo já tinha sacrado, aí tinha lido com o Buri. Mas aí tinha vindo, a galera é meia, a galera é hoje de altura. Chita, tu é uma boca boa, não tem onde. Hoje eu só tinha que ir. Cadê, cadê? Vai, vai, de lá, cadê? Canal, e tu, Ferrançon, do fim do ano. Ô! Mas sala, mano, estou! Мишину дихот, тумару мою гумию. Трансляция картица. Сучина не отпущу. Давай, Венеру, лошадь тупи.